Perdido, eu não tinha colocado. Toma só um arroto. Boa noite nessa porra. Tô bem não, que isso? Dia de hoje já nem coloquei, mas não bati não. Não coloquei. Eu esqueci de pôr. Deixa eu colocar. Aí passa o sargento, filha da puta do sargento. Atenção número 1, vai atirar! Cara, pô. Ou não. Ups. Caralho, véi! Meu Deus! Você vai pagar o meu A Liv- médico no ouvido, Olivia? A Liv vai falar, ela fala assim, ó. Filha da mãe. Cara, pera aí, velho. Vai com calma. Tadinha. Nossa, esse outro foi ruim. Vão fundo comigo hoje. Mais perto. Desculpa, gente. Quem que era? Oi, Kawaru. Quanto boneco, meus bonequinhos. Eu também tava com saudade. Moderadora XT. E troca ideia com ele sobre isso, entendi. Gente, tá vindo. Veio. Eu tô bem, coronavírus. E você, tá bem? Nossa, essa é boa também.